Oi, gente! O vídeo de hoje são dessas latinhas aqui, ó, feita com tampa de garrafa PET. Muito, muito facinha de fazer, ó, e dá para decorar ela no tema que vocês quiserem. Eu decorei essa de unicórnio, decorei esta daqui de patrulha canina, decorei esta daqui, ó, no tema realeza. Esta daqui eu decorei no tema da Minnie e esta daqui eu decorei no tema da galinha pintadinha. Vocês podem decorar no tema da festa de vocês e é só juntar as garrafas PET. Para cada latinha dessa vai usar duas garrafas e pode fazer do tamanho que vocês quiserem. Essa daqui maior foi com garrafa de água, uma garrafa de água de 6 litros, duas garrafas de água de 6 litros. E essas menorzinhas foram com garrafas de águas de meio litro, de 500 ml. Ficaram assim, ó, as minhas latinhas. Se você gostar desse vídeo, não se esqueça de dar um joinha pra mim, subscrever o meu canal e ativar o sininho para receber todas as notificações de vídeos de artesanato e culinária aqui do meu canal. Para fazer cada latinha, eu vou precisar de duas tampinhas da garrafa e vou precisar de um pedacinho aqui do gargalo da garrafa. Vou cortar esse pedaço aqui da garrafa fora, tirar essa parte azul aqui de baixo fora e vou acertar com a tesoura aqui essa parte aqui que sobrou do gargalo da garrafa. Deixei ela bem certinha, vou cortando com a tesoura até ela ficar bem certinha. Aqui eu tenho o gargalo da minha garrafa, que eu já deixei ele bem certinho, e duas tampinhas. As duas tampinhas são do mesmo tamanho e as duas rosquei aqui no gargalo da minha garrafa. De um dos lados aqui do gargalo da minha garrafa, eu vou rosquear a tampinha, e do outro lado, onde vai ser o fundo da latinha feita com tampa de garrafa PET, é só colocar assim e apertar, ó, bater um pouquinho que ela entra e fica fixa aí, não sai mais. E para abrir é só desrosquear a latinha de garrafa PET e essa parte do fundo fica fixa e não sai mais. Dá para fazer do tamanho de tampinha que vocês quiserem. Agora eu vou fazer outra com uma garrafinha de 500 ml de água, de meio litro. Vou precisar de novo de duas tampinhas que dê as duas no mesmo gargalo. E vou precisar de um pedacinho da garrafinha de água aqui de meio litro. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz com a garrafa de 6 litros, eu vou fazer aqui com a garrafinha de meio litro. Acertar bem aqui o gargalo da garrafa. E colocar uma das tampinhas aqui para ser o fundinho da latinha. Ó, as minhas latinhas com as tampas de garrafa PET ficaram assim.
Dá pra fazer da cor que vocês quiserem, é só vocês guardarem as garrafas da cor que vocês quiserem. Hoje em dia tem garrafa de várias tampas, de várias cores, vermelhas, azul, azul clara, verde, amarela, laranja. Nessa daqui eu coloquei, ó, confete, uns confetes bem pequenininhos na minha latinha de tampa de garrafa de meio litro. E na minha tampa, na minha latinha aqui de garrafa de 6 litros, eu vou colocar confete também. Vou colocar uns confetes que eles são maiorzinhos. Mas dá para guardar várias outras coisas aí dentro. Brinquinhos pequenos, anéis. E nessa daqui eu vou colocar umas balinhas aqui coloridas aqui dentro da minha latinha feita com tampa de garrafa PET. Ó, ficaram assim, ó, as latinhas que eu fiz com as tampas da garrafa PET. Para cada latinha dessa precisa de 2 garrafas, porque uma vocês vão usar o gargalo e a tampa, e a outra vocês vão usar só a tampa para fazer. Essa daqui eu decorei no tema do unicórnio. Tem balinhas aqui dentro. Esta daqui eu decorei no tema da Patrulha Pata. Também tem aqui, tem confetes. Os confetes maiores. Essa daqui eu decorei no tema da Galinha Pintadinha. Tem também aqui confetes. Vocês podem decorar no tema da festa de vocês, o tema que vocês quiserem. Essa daqui, ó, eu decorei no tema da Mini. Aqui eu fiz umas pintinhas com a caneta permanente vermelha. Colei aqui a carinha da Mini. Aqui eu colei uma florzinha. E aqui dentro tem um bombonzinho. E esta outra aqui, que aqui dentro também tem confete, eu decorei no tema realeza, ó. Ficaram assim, muito facinha de fazer e dá para economizar muito, é só guardar as garrafas. Hoje em dia tem garrafa de tudo quanto é cor de tampa, tem tampa verde, tem tampa azul, branca, laranja, amarela, vermelha, azul claro, azul mais escuro. É só vocês ir juntando as garrafas PET, pode ser garrafa de água, pode ser garrafa de água ou pode ser garrafa de refrigerante ou de suco. A tampa que vocês tiverem de garrafa PET. Ficaram assim as minhas latinhas feitas com tampa de garrafa PET. Dá para guardar outras coisas aqui também, ao invés de guardar balinhas, pode colocar outra coisa dentro. Pode guardar brinquinhos, pode guardar anéis, pode guardar várias outras coisinhas aí dentro. Obrigada, gente. Fiquem com Deus. Beijos e até o próximo vídeo.